Banda de percussão sinfônica Antônio Japiaçu, da cidade de Arco Verde. Em julgamento. Thank you.
Convidamos o maestro a receber certificado, troféu e medalha de participação das mãos da senhora Maria do Socorro Amaral, gestora da GRE. A sexta etapa da 12ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras está sendo transmitida ao vivo pelo canal Abanfari, canal Banda Show.